Sudão, manifestantes em Khartoum, na capital, exigiram justiça e paz, assinalando o ano do governo de transição, na sequência da queda do presidente autocrata de longa data, Omar al-Bashir. Líbia, ministro dos negócios estrangeiros alemão, Heiko Maas, visitou Trípoli, devastada capital líbia, e advertiu para a calma enganosa após o impasse na luta em redor de Sirte. Tunísia, após reunião com o presidente tunisino, Kais Saied, na segunda-feira, o chefe da diplomacia italiana, Luigi Di Maio, diz que Roma está pronta a ajudar em tudo o que a Tunísia precisar para combater a imigração ilegal. República do Congo, novo relatório do grupo especialista em vida selvagem, o Traffic, mostra que excesso de pesca de grandes treineiras industriais. África do Sul, fumadores e donos de lojas receberam com entusiasmo o levantamento da proibição à venda de produtos de tabaco e bebidas alcoólicas.